Compre e venda seus jogos na G2A, o link tá aí no topo da descrição. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a passar do meu mapa, o Patiferra 0.2, beleza? A gente teve uma galeria jogando aí, o clear rate teve 11 raids de 505 tentativas, jovens. É sinal de que eu fiz um mapa consideravelmente difícil, né? Eu fiquei feliz, enfim. Então, vamos lá, Patiferra 0.2. Mano, é muito fácil o mapa. É o seguinte, eu vou fazer o mapa, eu vou editar ele, vou dificultar o mapa, tá? Pra que vocês consigam passar da primeira parte e consigam aí já jogar numa etapa, num desafio novo. Ai, cacete. Ai, cacete, consegui jogar o P fora. Bom, vocês já entenderam como é que é o esquema do P, né? Eu coloquei uma distância aqui perfeitamente calculada, onde você dá uma cabeçada, ele volta pra você. Você pisou aqui, ó. Aí aqui, obviamente, não tem muito segredo. Pegou essa bagaça, espera o fogo passar por você, ó. Deixa essa bagaça aqui e faz assim, ó. Ah, errei! Eu errei, mano. Eu sempre erro ali, ali é a parte mais difícil do mapa realmente, né? Então agora aqui... Eita, vem P. A gente tem que acertar a cabeçada aqui, ó. Ele joga na gente. É da hora que se você pegar aqui e fizer isso aqui, ó, ele volta, mano. Ó, que louco. Eu fiz o cálculo direitinho. Direitinho aqui, ó. Beleza. Caiu aqui, pula aqui, pula aqui, pula... Opa. Oh my! Gente, eu morri duas vezes no meu mapa, velho. Não tá um mapa muito fácil, né? Mas calma que eu vou mostrar pra vocês se tem gente passar dele sim. E é que eu tô vacilando também. Vamos jogar sério, ó. Pisou aqui, pans... Pulei, ok. Eu queria agradecer a todos vocês que testaram o mapa, né? Foi meu primeiro mapa, aí a gente tem muita coisa pra aprender ainda. Oh my! Consegui. Peguei o Yoshi. Agora essa é a parte que eu tenho um pouquinho de dificuldade pra fazer, confesso. Fuck! Morri, velho. Mas foi muito bem. Eu quase cheguei, jovens. Não era pra ser tão difícil, né? Mas vamos de novo. Vamos de novo. Deixa eu ver o peixe, bate nele de cabeça. Piso aqui, pans. Cara, eu já morri todas essas vezes no meu próprio mapa, velho. Olha só que... Calma. Peguei aqui, ok. Foi. Deixa o foguinho subir de novo. Não cai, Yoshi. Yo! Agora eu passei fácil, hein, jovens. Falei pra vocês, é tranquilo. Não era um mapa difícil. Essa é a versão 0.2 ainda, jovens. E agora é o seguinte, a gente vai crescer mais esse mapa. Então eu vou cortar, né, vou fazer um cortinho no vídeo aqui agora. Vou adicionar mais algumas coisinhas, mais alguns desafios que eu fiquei pensando esses dias pra colocar no mapa. Depois eu passo o código novo pra vocês, beleza? Então fique aí. Bom, mano, então eu fiz as modificações necessárias, certo? E agora eu vou mostrar pra vocês que dá pra concluir o Patiferra 0.2. Na verdade, tinha que mudar o nome, Patiferra 0.4 agora, mas beleza. Bom, todo o processo que eu já ensinei, certo? Eu vou mostrar aqui. Depois a parte nova, eu adicionei mais três desafios. Os três desafios você vai ter que descobrir por conta própria, né? Então eu vou mostrar a parte que vocês já sabem e tal, que já ficou fácil. Já ficou boiada. Cara, esse negócio de criar mapa nesse negócio é muito divertido, meu Deus do céu. Ai, caralho. Pera aí. Aqui, beleza, pisamos. Ó, aqui já começa o desafio novo, hein, jovens. Ó, aqui já tem segredinho. Então eu vou cortar essa parte, certo? Quando eu chegar no final do mapa, só mostrar pra vocês que tá, eu volto. Beleza, acabei de terminar o mapa. Tá difícil. Levei aqui, ó, eu sei o que tem que fazer, levei uns... 7, 8 minutinhos, não tá impossível, tá um difícil gostoso, um difícil desafiador. Você não dá rage, tá? Ah, e agora tá aqui o Name Discurse, vocês não estão vendo, né? Tá aqui no console do Wii. E agora sim vai ver o Patiferra 0. Oh, não! Não, deu o nome errado, era pra eu apagar e colocar Patiferra 0.4. Ficou 0.2 ainda. Então, peraí, eu vou arrumar o nome e eu volto quando tiver um link. Então beleza, agora está aí o Patiferra 0.4. Ou você entra no meu perfil e acompanha por lá, ou você coloca este negocinho aí no seu Wii U. E o desafio ainda tá valendo, então se terminar me avise, beleza? E coloque o vídeo aí pra que eu veja também. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, avalie deixando seu joinha, o seu favorito. E se você quiser mais Mario Maker, é muito importante que você realmente faça isso. Patiferra 0.4. Mano, na moral, a hora que tiver a Patiferra 1.0 vai ser o mapa mais difícil do Brasil, prometo pra vocês, viu? Sempre que eu tenho uma ideia nova, eu venho, mostro o que a gente fez da última vez e aumento e vou expandir o desafio, beleza? Queria agradecer a vocês pelo apoio com a série de Mario Maker, eu tô muito feliz de trazer esse conteúdo pro canal, eu tô muito feliz de estar jogando esse jogo porque é realmente um jogo muito bom. Então, se você gostou, deixa seu joinha, seu favorito, se inscreve no canal. Beijo, muito obrigado, galera, tamo junto, até a próxima, fui!